os debates aconteceram exatamente da forma como nós imaginamos, né? Inicialmente. Foram muito bem aceitos os temas propostos pelo Brasil. O tema da desigualdade foi muito valorizado, especialmente valorizado. Uma preocupação grande dos 20 ministros e 20 presidentes de bancos centrais, com o tema da desigualdade, foi muito notado. A questão da tributação internacional, que já tem, né, dois pilares bem definidos na OCDE, avançar a tributação internacional vem avançando muito, os dois pilares estão quase concluídos e há uma grande expectativa de que esse ano de 2024 ocorra com o pilar 1, o que já é uma realidade do pilar 2, uma adesão de mais de 140 países, no caso do pilar 2. A expressão que a própria OCDE usou é de que está 95% feito o trabalho em relação a isso. Então, nós temos realmente uma grande expectativa de que os dois pilares sejam concluídos. Essa é a razão pela qual, inclusive, nós propusemos o início de uma discussão sobre um terceiro pilar, até pelo otimismo que nós também temos de vencer essa tarefa que o G20 se colocou. Então, nós temos toda a condição de avançar nessa direção, de buscar maior justiça tributária no mundo. Tá? Nós estamos falando de governança global. Isso também, participação do Zucman, da ONU, junto ao OCDE, que já acompanha historicamente as reuniões do G20, essas participações foram muito valorizadas. A repercussão internacional foi muito grande. No dia de hoje, nós recebemos vários, inclusive, pedidos de artigos, entrevistas, que nós não pudemos atender, evidentemente, em virtude do término dos trabalhos, mas já falamos com os meios de comunicação que nós temos toda a disposição de avançar nessa agenda. E, portanto, é uma agenda que, na minha opinião, foi saudada como uma agenda pertinente, uma agenda bem-vinda para, depois da conclusão dos pilares 1 e 2, nós temos um horizonte de aprofundamento da temática. E termino falando que, como acontece com alguma frequência, muitas vezes um comunicado não é possível, não em função dos temas que foram discutidos na track financeira. Porque todos os temas discutidos na track financeira foram enfrentados e nós conseguimos redigir um comunicado sobre eles que contemplava todas as perspectivas que foram colocadas. Então, no que diz respeito ao track financeiro, tudo que nós conversamos estará no chair statement, né, que o presidente solta um comunicado dele, da presidência, mas esse comunicado da presidência é a expressão consensual daquilo que foi discutido no âmbito do fórum a qual nós pertencemos. Nós havíamos nutrido a esperança de que temas mais sensíveis relativos à geopolítica fossem debatidos exclusivamente no track diplomático, na reunião dos Sherpas. Né? Nós imaginávamos que isso pudesse, essa divisão de trabalho pudesse acontecer. Mas como não se chegou na reunião da semana passada no Rio de Janeiro a uma redação comum, isso acabou contaminando o estabelecimento de um consenso na nossa. Se tornou quase uma impossibilidade lógica, porque se não for possível lá, dificilmente nós íamos chegar, sem o apoio do Sherpas, a uma solução satisfatória aqui. Não obstante isso, eu reforço, no que diz respeito aos temas afeitos ao nosso grupo, à nossa track, nós chegamos a uma redação absolutamente consensual sobre os temas de natureza
eminentemente econômica. E essa divisão de tarefas que inicialmente foi concebida acabou não se confirmando pela dinâmica da reunião da semana passada. Então é isso que eu gostaria de